seu personagem originalmente, ele é dublado pelo Taron Egerton. Como é que foi assumir esse personagem na versão brasileira? Cara, é uma grande honra, assim, até aqui no Brasil, Elô, foi muito bacana estar com esse pessoal que tá no Sing mesmo, né? Paulo Ricardo, Vanessa, Anne, tem uma galera, Alexa, então, puta, é muito, muito legal. Até meu pai, né, cara? Tive a honra do meu pai fazer o pai do Johnny agora no Sing 2, então, barato, assim. Se você me der umas aulas de dança, você vai salvar minha pele. Como eu vou saber se você bate bem? A Nushi é uma personagem super espontânea e animada. Como que você se identifica com ela? Eu me identifico super, especialmente na parte que a Nushi, ela, eu sempre falo, ela não foge da luta, a Nushi. Ela ama um desafio, e eu também. Eu adoro me desafiar. E ela é muito leal aos amigos dela. Ela realmente fica lá do lado, e isso é uma das coisas que eu aprendi, especialmente esse ano, assim, que é muito importante na vida, sabe? Sabia que você não batia bem. A Portia, originalmente, ela é dublada pela Halsey. Como foi assumir essa personagem na versão brasileira? Que desafio incrível, né? Então, eu tive que assumir ali mesmo. E a Halsey, ela é incrível. Eu fiquei prestando atenção na dublagem em inglês pra ficar parecida o jeito de colocar a voz. De intenção, obviamente, que eu botei a minha identidade também. Mas eu tentei deixar de uma forma parecida para que quem vê legendado ou dublado sinta a mesma emoção. E ela é muito divertida, então foi bem legal. O Clay, originalmente, ele é dublado pelo Bono do YouTube, né? Como foi assumir esse personagem na versão brasileira? Eu vejo o Clay, logo de cara, como uma metáfora do próprio rock. O rock anda recluso, né? Há cerca de 15 anos, mais ou menos, como o Clay. Ao mesmo tempo, a boa notícia é que o filme também anuncia uma volta do rock, né? Anuncia, expressa, manifesta esse desejo dos jovens e dos outros gêneros de que haja mais rock. O Johnny, ele é um personagem que ele é apaixonado pela música e ele não desiste facilmente, né? Como que você se identifica com ele? Ah, me identifico muito. Eu não vou desistir nunca também dos meus sonhos, das coisas que eu acredito. E eu acho que ele passa essa grande lição, assim, para todo mundo que assiste, principalmente no 2, ali, que ele passa à beira do... Nossa, à beira da desilusão algumas vezes ali, então sempre a fé que tá movendo ele ali faz as coisas darem certo, a autoconfiança, a busca pela autoconfiança ali. Eu queria te pedir para contar um pouquinho sobre o processo da dublagem da Nushi. O processo de dublagem foi uma delícia, fluiu muito bem. O nosso diretor é o Manolo Rey, né? Ele é excepcional no que ele faz e foi muito legal poder trabalhar com ele, foi minha primeira vez trabalhando com ele. Super admirava já, sabe? Então eu tava um pouco nervosa até, porque eu falei, caramba, ele que vai me dirigir, eu tenho que ir bem. Mas super fluiu, porque, que nem eu falei, eu combino até com a personagem, então parece que eu me conectava com as decisões que ela tomava durante o filme, o jeitinho que ela falava as coisas, sabe? Então foi só tirar um pedacinho de mim e emprestar pra personagem. Aí você pode contar um pouquinho como foi o seu processo pra fazer essa dublagem do Clay? Foi muito intuitivo. E, felizmente, tive um excelente diretor, que é o Manolo, que sabe exatamente o que quer. Então, eu tinha que encontrar o som de voz, né? Uma voz mais nasal, mais gutural, e, ao mesmo tempo, incorporar a emoção do personagem naquele momento. Tive, realmente, essa direção muito precisa, que me ajudou muito. Mas eu confesso que grande parte do processo foi muito intuitivo e emocional, não foi uma coisa racional, não. Eu acho que é o melhor mesmo, porque a emoção vem de um outro lado do cérebro. A Portia é uma personagem super espontânea e super animada, né? Como que você se identifica com ela? Nisso aí mesmo. Ela é exatamente espontânea, ela solta umas que você fala assim, meu Deus, por que ela falou isso? Então, ela é espontânea, eu sinto toda vez que sou muito espontânea, eu sinto que eu gosto de encarar novos desafios, ela tenta encarar novos desafios, até os que não são para ela, ela tenta. Então, eu acho que a gente tem isso em comum, a gente mete a cara mesmo. Conta um pouquinho sobre o processo que foi para dublar o Johnny. Cara, dublar é um processo muito, muito gostoso, muito divertido. No começo você fica um pouquinho sem entender direito ali, buscando o tom do personagem, mas a hora que você entra, parece que você começa a viver as cenas junto, assim. No começo, até achar o tom que eu tive um pouquinho, não é dificuldade, mas que eu fiquei um pouquinho na cabeça, sabe? Depois foi mais pro coração, assim, fluiu, foi bem divertido.
Mas eu acho que é achar esse ponto de entrar no desenho, sabe? No filme, assim. Eu acho que foi... Eu senti essa pontezinha. A hora que eu entrei, eu falei, nossa, que legal, assim. Até de ficar assistindo na hora as dublagens, assim, tal. De dar vida, né, ali pro personagem. Bom, a gente sabe que as músicas, elas não são dubladas na versão brasileira, mas... Isso é muito triste. Eu queria muito ter feito isso, cara. Bom, caso tenha um Sing 3. Que música? Nossa, mas muito, você não tem noção. Ah, essa eu ficaria com a música do YouTube, I Still Haven't Found. Como é que é? But I Still Haven't Found.